Quando entramos em campo, não vamos sozinhos. Não vamos sozinhos. Não vamos sozinhos. Quando defendo, não estou só. Não estou só. Não estou só. Quando ataco, somos milhares. Somos milhares. Somos milhares. Quando remato, rematamos todos. Matamos todos. Juntos, somos mais fortes. Garante já o teu lugar no Estádio da Luz com o Red Pass a partir de 110 € por época. Informações em slbenfica.pt. Força Benfica!